If we want to go to heaven, we need a total transformation. We need it as individuals and we need it as a church. And the time has come to speak about these things because we are told that the straight testimony will cause the shaking. Muito bem hoje vamos falar sobre Laodiceia quem é Laodiceia é sempre outra pessoa certo será que realmente é outra pessoa ou será que somos nós Romanos 2, verso 2 e não ser de conformados com este mundo mas ser transformados pela renovação do vosso entendimento para que experimenteis qual seja boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Bem, aqui estão algumas das ruínas de Laodiceia. Laodiceia significa julgamento do povo ou povo do juízo. Se você for ao livro de Apocalipse, ali você verá que a mensagem do primeiro anjo é: chegou a hora do seu juízo. Estava a 60 quilômetros a sudeste de Filadélfia. Era um retiro de saúde. Era famoso pelos seus colírios. Será que essas palavras te lembram de algo? Eram ricos, ou seja, não tinham falta de nada. Foi destruída em 60 Cristo por um terremoto. Foi reconstruída com os próprios fundos, não precisaram de um apoio governamental, uma verba. Eles tinham tudo. E a história fascinante, é? Esse sistema de águas. As cartas das sete igrejas contêm recomendações, reprovações, geralmente tem conselhos e promessas. Mas Laodicé não recebe nenhum elogio. Zero. As cartas se dirigem aos últimos luzeiros de Deus, sua igreja, e nada lhe parece favorecer, é seu povo, e não há nada que lhes recomende. Imagine, nada, nem uma palavra. E obviamente, se Deus nos dá essa mensagem, Ele nos conhece melhor do que nós mesmos. Por isso eu escrevi aqui: ele conhecia Pedro melhor do que ele se conhecia. Não eu, Senhor. Mesmo que todos te neguem. Porém, não eu. Portanto, o caráter da repreensão é muito semelhante àquela contida no livro de Isaías e serve de antítipo à censura de Israel. A Samarit diz: perguntei qual seria o sentido dessa sacudidura que acabava de presenciar. E foi me mostrado que fora causada pelo positivo testemunho, motivado pelo conselho da testemunha fiel aos laodicianos. Portanto, isso tem que ser importante para o nosso tempo. Muito importante. Esse testemunho terá o seu efeito sobre o coração do que o recebe, levando a exaltar a norma e a declarar a positiva verdade. Alguns não suportarão esse claro testemunho. Isso é difícil de acreditar, né? O por e é isto que causará uma sacudidura entre os filhos de Deus. Hum. E vi que o testemunho da testemunha verdadeira não teve a metade da atenção que deveria ter. O soleno testemunho de que depende o destino da igreja tem sido apreciado de modo leviano, se não desatendido de todo. Tal testemunho deve operar profundo arrependimento. Todos os que o recebem de verdade, obedecer-lhe-ão e serão purificados." Portanto, isso tem que ser incrivelmente importante para o nosso tempo. Para quem é quer é a mensagem? Será que é para as igrejas aí fora? Não. A mensagem aos laudicianos aplica-se aos Adventistas do sétimo dia. Isso não é o que estou falando, isso vem de Mensagens Colhidos, volume 2. Isso se aplica a nós, é para nós. Agora, felizmente isso é só para os caras da pesada em nossa igreja, certo? Quantas daquelas virgens estavam dormindo? Todas estavam dormindo. Todas as dez estavam dormindo. Não vem de nenhum mensageiro celeste ou nenhum instrumento inspirado pelo Espírito de Deus. A mensagem de Laodiceia é a mensagem que vem de Deus, como Ele nos vê. E às vezes você tem um vislumbre de quão patético nós somos. Só às vezes. Deus nos coloca em situações onde nós vemos quão patético nós somos. E eu acabo de vir uma situação assim. Eu estou vindo da Etiópia. Deus me mandou à Etiópia. Vai lá e prega a mensagem, irmão. Vai lá e prega na Etiópia. Vai lá e pregue a série Reacendendo a Reforma. Eles não sabem quem que é Lutero. Eles não sabem quem que é Calvino. Eu ficaria feliz se encontrasse alguém que soubesse quem é o Papa. Vai lá e prega a mensagem. Senhor, eles não vão entender essa mensagem. Ela é, sabe, é para pessoas educadas. Agora, nós somos espiritualmente tão arrogantes. É incrível, não é? Então, Deus te mostra que hipócrita você é. Quando você vê essas pessoas. Como reagem e o que elas fazem por você. Eles lavam as tuas mãos. Uma experiência incrivelmente niveladora. Ela continua. É a igreja de hoje que esta mensagem é enviada. A mensagem da igreja de Laodiceia se aplica especialmente ao povo de Deus hoje. Esta é a nossa mensagem. Nós temos que prestar atenção nela. Isso não é coisa nova que estou ensinando a vocês. Isso é coisa velha. É matéria repetitiva. Vocês deveriam saber disso já. Todo mundo tem uma compreensão intelectual da mensagem à Laodiceia. Mas esse não é o ponto. Temos que internalizar essas coisas. O primeiro capítulo de Isaías é uma descrição de um povo que alega servir a Deus, mas que está andando por caminhos proibidos. O Espírito de Deus movia os corações da congregação a uma consciência que chegaram o tempo mencionado no primeiro capítulo de Isaías. Lavai-vos. Purificai-vos. Tirai maldade de vossos atos e diante dos meus olhos. Cessai de fazer o mal. Aprendei a fazer o bem. Para quem é que ele está falando aqui? É sempre aquela outra pessoa na igreja, certo? Muitos corações foram pressionados, que estamos acelerando rumo ao julgamento, onde todo caso será decidido para a eternidade. E o que, que Isaías viu? Ele viu com respeito a Judá e Jerusalém? Nos dias de. E aí ele menciona todos esses maravilhosos reis? Isaías não teve uma vida fácil, não é? Manassés mandou cerrá-lo ao meio? Ah, essa vai ser uma experiência linda quando Isaías chega ao céu. E vê Manassés e lhe pergunta, o que, que você está fazendo aqui? Ouvi, ó céus, e dá ouvido tua terra. Criei filhos e os mas eles se... o quê? Rebelaram contra mim. E para que tempo foi isso escrito? Foi para eles ou foi para nós? O que, que nós acabamos de ler nesse profecia? É para nós. O boi conhece seu possuidor e o jumento a manjadora do seu dono. Mas Israel não tem conhecimento. O meu povo não entende. E só somos nós. Ai, nação pecadora, povo carregado de iniquidade, descendência de malfeitores, filhos corruptores. Deixaram o Senhor, blasfemaram o santo de Israel, voltaram para trás. Por que, que seriais ainda castigados? Se mais os rebelarias? Será que a situação vai melhorar? Não, vai piorar. Toda a cabeça está enferma e todo o coração fraco. Desde a planta do pé até a cabeça não há nele coisa sã, senão feridas, inchaços, chagas, podres, não espremidas, nem ligadas, nem amolecidas com óleo. Nós estamos doentes. Não há outra pessoa na igreja. Eu, eu. Escreve essa mensagem à igreja. Escreve ao anjo dessa igreja. Assim diz o Amém, a testemunha fiel e verdadeiro, o princípio da criação de Deus, o que te criou, o que te redimiu, o que te conhece de cor e salteado. Amém. Assim seja, fiel, verdadeiro, o princípio da criação, o princípio da criação de Deus. Sabe, algumas pessoas dizem que aí diz que Jesus foi criado, a palavra grega aí, arche, tem o sentido de ter iniciado o processo. Ele é o Criador, ele é o que te está informando qual a sua real condição. Aqui estão algumas ruínas de Laodiceia, mas eu gosto de mostrar esse cano aqui. É de uma de minhas palestras anteriores, mas eu vou repetir. Maravilhoso! Esse é um cano d'água que traz água de milhas, quilômetros de outra área. E o que é fascinante sobre esse cano d'água. É a sua grossura e esse fluxo d'água que carregava. E porque vinha de tão longe, quando chegava a hora de a água sair do cano, já estava morna. Mas tem um teor salino relativamente alto. Portanto, quando você bebe esta água morna, te dá ânsias e dá vontade de vomitá-la. Vomitá-la. Portanto, a única forma de bebê-la é ou aquecê-la bem, então se torna palatável ou muito fria. Não é interessante isso. É isso que de fato acontecia lá. Com as tuas obras, que não és frio nem quente. Quem dera que fosse frio ou quente? Assim porque as Mone não és frio nem quente, ou me da minha boca. E se você conhece a história e a arqueologia, isso aí. Esses conceitos assumem forma. Eles, na verdade, o bombeavam de um lugar como esse, onde a água liberava vapor, como você está vendo. E. Laodicea Usava esta água quente, mas eles tinham que bombeá-la e canalizá-la, e reaquecê-la. Ainda mostro esse camelo, porque eu amo esta arcada dentária. A coisa mais bonitinha que eu já vi. Só a sua mãe podia beijá-lo. E quando eu estava lá, eu registrei esse menino colhendo o que eles chamam de gebere. E essas são ervas naturais, quase que anestéticas. Eles tratam de dores. Até hoje ali é um retiro de saúde. Eles têm esse colírio famoso. E o que é que nós temos que fazer com o colírio? Precisamos aplicá-lo para que possamos ver. Com as tuas obras, que nem és frio nem quente. Quem dera que fosses, mas agora eu vou te vomitar da minha boca. Essas são frases importantes, precisamos compreendê-las. Por que, é que nós estamos numa condição tão patética? É porque nós dizemos que somos ricos. Estamos enriquecidos, de nada temos falta, mas nossa real condição é que somos desgraçados, miseráveis, pobres, cegos e nus. Isso quer dizer, espiritualmente, miseráveis, pobres, cegos e nus. E eu juntei os pensamentos aqui. Nós, de fato, somos mega ricos nesta igreja. Esta é a igreja mais rica do planeta, falando de forma espiritual. Somos os criadores do sistema moderno de indústria alimentista de desjejum. Não há virtualmente nenhum domicílio sobre a face da terra que não tenha sido afetado por esta igreja. A granola vem desta igreja. Sucrílios vem desta igreja. Geleia vem desta igreja. Creme de amendoim vem desta igreja. Leite e soja vem desta igreja. Uau! Não há ninguém aí fora que não tenha sido afetada pela indústria de desjejum. Temos a maior rede de protestantes de escolas do mundo, representados em mais de 200 países. Temos centenas de editoras, agências impressionantes de ajuda humanitária. Em alguns países, eles só permitem a nossa agência entrar. Eles nem deixam entrar a Cruz Vermelha, porque não confiam nela. No papel, nós temos um sistema sólido de crenças protestantes. De fato, a única igreja protestante que restou no mundo. Nós somos o bastião do protestantismo. Eu sou um adventista do sétimo dia. Eu não sou simplesmente um evangélico. Eu posso defender a nossa doutrina em qualquer canto do mundo. Eu posso dizer: desculpa, eu amo vocês, batistas. Vocês são muita gente boa, mas eu não posso me tornar um batista, porque eu não posso crer no futurismo. Eu não posso crer no dispensacionalismo, não é bíblico, eu posso dar todas as razões porque não é bíblico. Mas em todo caso, está escrito nos seus credos de que vocês não são nada disso. Por que, que vocês abraçaram esses conceitos, diferentemente do que vocês eram? Eu posso fazer isso? Eu posso falar sobre o metodismo. Wesley, eu posso relembrá-los. O que Wesley falou sobre a lei. Fantástico! Eu não posso viver sem a lei por um momento. Porque a lei me envia a Cristo e Cristo me envia de volta à lei. Um não pode sobreviver sem o outro. Brilhante! Aonde você se encontra agora? Pedindo para participar da missa junto com Roma. E uma Eucaristia em comum? Para mostrar ao mundo que somos um. Qual é essa de vocês? Vocês, por acaso, perderam seu senso de direção? Eu posso passar por uma religião atrás da outra. Por que, que vocês todos creem na imortalidade da alma? Todas vocês, religiões. O que, que vocês estão empreendendo sobre a expiação, sobre a eficácia da morte de Cristo? Por que, que teria Ele que morrer para que você pudesse ter vida eterna? Se você tem a imortalidade? Cristo morreu em vão. Para te dar o que você já possui? Patético. Não há nenhuma, não há nenhuma doutrina ali. Gente, nós somos ricos. Nós temos a verdade. Eu poderia pendurar qualquer igreja evangélica e dizer-lhes por que elas não são bíblicas. É por isso que elas ficam irritadas. Qual seria outro motivo de elas ficarem irritadas? Certo? Somos ricos. Será que isso me salva? Não, não me salva de forma alguma. A nossa igreja tem mais luz do que qualquer outra igreja na história. Mas aplicamos uma interpretação humana à nossa mornidão. A nossa interpretação é sempre para longe de nós. Sempre o aplicamos a outros. Mas se refere a mim. Mesmo se eu estou na igreja, sempre é outra pessoa. É só conversar com uma pessoa na igreja. Gente, essa pessoa é morna. Quem que é morno? Aqueles que não evangelizam? Eles são monos. Olha para mim, eu faço trabalho missionário. Eu faço mais trabalho missionário que todos vocês, eu vos garanto. Portanto, eu não sou morno. Eu tenho que estar quente, né? Aqueles que não comem direito. Hum, olha para esse, ainda comendo baratas. Ou seja, não pode estar correto. Tem que ser ele o morno. Será que eu sou salvo por salvação pela dieta? São aqueles que não aceitam esta ou aquela doutrina. Gente, tem uma compreensão totalmente errada da natureza de Cristo. Eu tenho a compreensão verdadeira. Se vocês tivessem a minha compreensão, vocês seriam quentes. Mas por causa disso, você é morno. Não entendem o assunto da justificação pela fé ou da natureza de Cristo. Não aceitam o espírito de profecia. São esses os mornos, os que não se esforçam para alcançar a perfeição, os que alegam que a lei não pode ser guardada. A todos esses o aplicamos, exceto a mim. Felizmente eu não sou nenhum desses. Eu tenho que estar quente. Mas não é isso que diz o texto. O texto diz que todos somos mornos. Não é a nossa correta compreensão que nos faz justos, mas é o aceitar nossa nudez, miséria, cegueira que leva à cura. Cristo, justiça nossa. Essa é a solução ao nosso problema nós precisamos parar de torná-lo um problema do outro. Se nós na igreja começássemos a aplicar isso a nós, muitos problemas na nossa igreja começariam a dissipar. Nossa justiça própria causa ânsias a Deus. Alguém ficou bravo porque eu falei essa frase? Mas o próprio Deus diz isso. Que Ele quer nos vomitar? Diz que Ele quer vomitar? Agora só tem uma coisa de que podemos estar certos. Nós somos patéticos. Cada um de nós. Como está escrito, não há um justo, nem um sequer. Paulo, miserável homem que sou, quem me livrará do corpo desta morte? Alguém me disse, ah, mas isso era antes de sua conversão. Ah, uh -uh, Não. Isso foi quando ele reconheceu quem ele era. Temos aí o padrão da justiça, que é a lei. Nós somos julgados pela lei, quer seremos de um lado ou de outro. O julgamento começa conosco e nós somos informados de qual é a nossa condição. E melhor que nós comecemos a dar ouvidos. Portanto, basicamente, nós todos somos, o que se diz, sinceramente enganados. Que maior engano? Isso aqui é Testemunhos para a Igreja, volume 3. Que maior engano pode sobreviver à mente humana do que a confiança de estar certo quando se está totalmente errado? Agora, sabe, eu lutei com todas essas adversidades na igreja. Eu enfrentei a oposição, provavelmente mais do que a maioria aqui, tentando abrir o caminho, mas eu vou falar mais sobre isso nas próximas palestras. Sobre alguns dos problemas reais e alguns pontos. Mas sabe, aquelas pessoas que são a oposição, será que eles são os mornos? ou Os frios? E aqueles que pregam a mensagem dos três anjos? Gente, eles estão entusiasmados, eles estão corretos. De sua perspectiva, nós somos aqueles que transtornam a Israel. Nós estamos tornando quase impossível ter relações com as outras igrejas, porque tem essa voz fanática aí sempre gritando que são Babilônia. Como é que você vai querer trabalhar com a pessoa desse jeito? E zelo pela igreja de Deus e por sua honra? Isso os come por dentro. Portanto, da perspectiva deles, eu sou um zero à esquerda. Da minha perspectiva, eles são um zero à esquerda, certo? Mas é da perspectiva de Deus. Nós dois somos zero à esquerda. Temos que pensar sobre isso. Eles não sabem que sua condição é deplorável à vista de Deus, dizendo. Enquanto aqueles que são abordados se lisonjeiam de achar-se em exaltada condição espiritual, a mensagem da testemunha verdadeira destrói sua segurança com a surpreendente denúncia de seu verdadeiro estado espiritual cegueira espiritual, pobreza e miséria. Hum. Que bom é ter espírito profecia! Sem ele, eu estaria no meio do mar sem uma bússola. Eu estaria perdido. A única defesa que eu às vezes tenho. Obrigado pelo espírito de profecia. Agora pensemos um pouco: quem mais tinha essa condição? Se não está entre aspas, foi eu que escrevi. Pensando nessas coisas: não foram Adão e Eva? Por acaso não estavam nus? E por acaso não cobriram o sono deles? Eles não buscaram a justiça de Cristo para cobrir a sua nudez? Eles próprios a cobriram. Nós fazemos a mesma coisa. Estava na miséria, perderam tudo, foram cegados para a serpente, estavam nus. E o que, que eles fizeram? Eles se cobriram com algo que eles mesmos fizeram e se tornaram acusadores dos irmãos. A mulher que você me deu. A serpente é o problema. Mas eles eram cegos. Eles precisavam de colírio que somente Deus poderia providenciar em Cristo. Portanto, o nosso problema não é um problema novo, é um problema que estava lá desde o princípio. Essa é a natureza do homem. E o ruim é que são os representantes de Deus que estão nessa condição. Não sabeis que os injustos não hão de herdar o reino de Deus? Não é reis, nem os devassos, nem os idólatras, nem os adúlteros, nem os efeminados, nem os sodomitas, nem os ladrões, avarentos, bêbados, etc. O que, é que diz ali? Verso 11, E é o que alguns de vocês têm. O que, é que diz? Sido. Mas haver sido lavados, haver sido santificados, justificados em nome do Senhor Jesus e pelo Espírito de nosso Deus. Por isso, presta atenção. Seja você um fornicário, um idólatra, um adúltero. Um efeminado, um abusador, seja o que for, não importa quão perverso, é isso que me salva agora. Que fiz uma faxina, mudei meu comportamento, é isso? Não, todas as coisas são lícitas. Todas as coisas me são permitidas, mas eu não me deixarei dominar por nenhuma. Eu não sou escravo. Eu posso ir lá e beber café, eu posso ir lá e beber vinho, eu posso ir lá e comer carne, eu posso fazer isso. Nada me impede. Mas é, não convém. Não é sábio. Por isso, eu não vou fazê-lo. Então ele cita um provérbio de Epicúrio: os alimentos para o estômago e o estômago para o alimento. É isso que os gregos costumavam ensinar. Não importa o que você põe dentro do corpo. Não importa. Porque o corpo é só um recipiente. Depois você vai se libertar dele. Você vai se tornar espiritual. Portanto, o que você escolher, qualquer coisa que você colocar no seu estômago. Não importa. Paulo não concorda com isso. Ele cita esse provérbio de Epicúrio e depois ele diz: Deus, porém, aniquilará tanto um como o outro. Esqueça suas doutrinas epicurianas. Ora, Deus que também ressuscitou o Senhor nos ressuscitará a nós pelo Seu poder. Portanto, há uma solução para nossa condição, mas não está em mim mesmo. E não está em meu comportamento, e se eu torno o meu comportamento padrão pelo qual eu julgo a outros, eu estou autoenganado. Eu sou patético. Portanto, eu não posso fazer isso. Eu tenho que ter alguma transformação aí. E o Senhor vai me ajudar a lidar com isso. Como é que eu vou fazer isso, Senhor? Ou não sabeis que o que se junta com uma meretriz, faça um corpo com ela? Porque serão, disse, dois numa só carne. O que dizer sobre prostituição espiritual? É a mesma coisa. Você se juntou ao Senhor, o mesmo espírito, fugir da prostituição. Todo pecado que o homem comete é fora do corpo, mas o que se prostitui pega contra o seu próprio corpo. Espiritualmente e fisicamente. Você corpo é o templo de Deus, o templo do Espírito Santo. Não sois de vós mesmos. Vocês conhecem essas coisas. Portanto, se eu faço todas essas coisas agora, será que agora sou aceitável a Deus? Não. A minha condição ainda é patética. Não basta aceitar a verdade intelectualmente? Nós já falamos sobre isso. Precisamos aceitá-la espiritualmente. Uma mudança de comportamento não basta. Então, como eu já disse, não podemos trocar um jogo de comportamentos e substituí-lo por outro jogo de comportamentos. E considerar isso a minha justiça. Não é a minha justiça. Precisamos de uma mudança de coração. Eu preciso de Cristo para implicá-lo ao coração, para tornar isso um princípio, um princípio elevado. Eu não posso fazer isso por mim mesmo. O diz, agora você pode começar a operar no plano de adição. Adicione a sua fé, virtude, conhecimento, temperança, paciência e todas as graças cristãs e todas as demais coisas perecerão. Sabe, nós temos pessoas em nossa igreja que elevam a reforma de saúde a uma religião. Você nunca os encontrou, né? Ok. <laughs> e sabe, ao lidar com isso, eu reparo que geralmente há uma crise, alguma coisa que as pessoas não podem, não podem lidar com ela. Talvez não podem lidar com as suas relações matrimoniais, talvez com seus filhos, talvez há alguma falha, há alguma linha. Alguma coisa que você não pode controlar, mas há uma coisa que eu posso controlar absolutamente, e é o que está no meu prato. Eu tenho um controle perfeito sobre isso. E é por isso que isso se torna uma religião. Isso é triste, porque Satanás vai usar isso e vai fazer parecer que todo mundo está na mesma categoria. Todo mundo que come direito é automaticamente rotulado um fanático. Você já percebeu isso? Portanto, precisamos cuidar de não fazer da nossa dieta uma religião. Mas também não devemos evitar a reforma de saúde só pelo medo de que outros pensem que nós fazemos disso a nossa religião. A Samaritza diz: como um povo, temos de preparar o caminho do Senhor. Cada partícula da capacidade que Deus nos concedeu deve ser posta em uso para preparar uma pessoa de acordo com a vontade de Deus, segundo o seu modo espiritual, a fim de permanecer firmes no grande dia. Da preparação de Deus. Então, essa pergunta: o que é a eternidade para nós? Suas ideias acerca do que constitui uma educação e disciplina religiosa são vagas e só se apoiam em probabilidades. Muitos há que não têm uma esperança bem compreendida e correm grande risco ao praticar precisamente as coisas que Jesus ensinou que não deveriam fazer: no comer, beber, vestir, atando-se assim ao mundo de diversas maneiras. Você tem que fazer o que é certo, mas como é que você vai fazê-lo sem se tornar um estorvo. Essa é uma das de minhas declarações favoritas da Bíblia. O que é justificação pela fé ou do Espírito de profecia, pelo menos? É a atuação de Deus apatendo até o pó a glória do homem e fazendo por ele aquilo que não está em sua capacidade fazer por si mesmo. Houve um tempo quando nós estamos de fato no pó. O Senhor nos manteve ali, bem ali no pó. Eu encontrei meu amigo, François Duplessis, e disse para ele, François, estou cansado, enjoado de ficar no pó. Eu não quero mais me enrolar nesse pó. Ele disse: Eu sugiro que você consiga um bom par de filtros de ar. Porque no pó você vai continuar. É. A atuação de Deus é bater a glória do homem até o pó. Mas é claro, nunca somos nós. E se você acha que pode fazer uma coisa certa, Deus vai te disciplinar até que você interiorize esta mensagem. Aqueles a quem o céu considera santos são os últimos a alardear a sua própria bondade. Portanto, se nós temos essa tendência de dizer: olhe para mim olhe para isso eu tive um colega que veio nos visitar veio para casa com um grande terno muitos livros ele me disse que eu tinha que ser perfeito e eu perguntei como é que você se torna perfeito e ele disse, olhe para mim, eu sou perfeito e eu perguntei, bem o que é que te torna perfeito ele disse, eu deixei de comer queijo portanto é salvação por abstinência do queijo ele tinha toda uma maleta cheia de livros para prová-lo. Agora, essas são pessoas reais na igreja. A minha tendência rebelde seria ir para o supermercado comprar um pedaço de queijo e comê-lo. Mas eu já não comia queijo e eu não gosto de queijo. E portanto eu presumo que eu era tão justo como ele, certo? Há pessoas estranhas em nossa igreja. Aqueles a quem o céu considera santos são os últimos a alardear sua própria bondade nós precisamos ser agradáveis. Nenhum dos apóstolos ou profetas jamais pretendeu estar isento de pecado. E algumas pessoas dizem, sim, mas precisamos estar de pé com a nossa própria justiça quando estivermos sem mediador. Não, você vai estar selado. O que significa que ele te colocou dentro da sua caixa de sua justiça só para o eventual caso, se você esquecer quem você é diz, homens que viveram mais achegados a Deus, homens que sacrificariam antes a vida a cometer conscientemente uma ação injusta, homens que Deus honrou com luz e poder divinos, confessaram a pecaminosidade de sua natureza. Nós temos um problema. A justiça de Cristo, tão pura como a pérola branca, não possui defeito algum, mancha alguma, culpa alguma. Mantenha os seus olhos sobre Jesus. E esqueça as suas próprias obras. Elas nunca, jamais te salvarão. Nós precisamos obter justiça pela fé. Ora, aquele que faz qualquer serviço não lhe é imputado o salário segundo a graça, mas segundo a dívida. Se eu acho que estou indo bem, conseguindo pontos com Deus, isso é um salário. Isso é um salário. Não, eu não recebo um salário. Eu não recebo nada. Deus diz: olhe para mim. Olhe para mim somente, mas aquele que não pratica, mas crê naquele que justifica o ímpio, a sua fé lhe é imputada como justiça. Nós precisamos estar vestidos com sua justiça. Regozijar-me muito no Senhor, a minha alma se alegrará no meu Deus, porque Ele me vestiu de roupas de salvação. Porque Ele, está implícito aí, Cobriu-me com o um manto de justiça, como o um noivo se adorna com o turbante sacerdotal e como a noiva se enfeita com as suas joias. Portanto, a mensagem à Laodiceia é uma mensagem pessoal e eu preciso fazer um esforço consciente de divorciar a mensagem de todos os problemas dentro da igreja e concentrar-me em mim mesmo. E quando eu começar a entender isso, então eu posso começar a dar atenção ao irmão Rococó com olhos totalmente novos. Olhos totalmente renovados. White. Somente as verses que Cristo proveu podem habilitar-nos a aparecer na presença de Deus. Essas são as verses de sua justiça. Tudo o que podemos fazer de nós mesmos está contaminado pelo pecado. Portanto, até os meus esforços de fazer o que é correto muitas vezes têm a motivação errada. E nós precisamos nos afastar dessa atitude crítica. Por sua obediência perfeita, tornou possível a todo homem obedecer aos mandamentos de Deus. Portanto, quanto mais perto nós chegarmos a Ele. Tanto menos falaremos das coisas que nós fazemos certinho e do que os irmãos fazem errado. Ao nos sujeitarmos a Cristo, nosso coração se une ao Seu, nossa vontade emerge em Sua vontade, nosso espírito torna-se um com o Seu espírito. Nossos pensamentos serão levados cativos a Ele, vivemos Sua vida. Portanto, a quem se dirige a mensagem de Laodiceia? A nós, individualmente. E nós realmente temos que começar a fazer um esforço consciente para internalizar essa ideia. Justiça imputada e impartida, essas são chiques palavras teológicas, justificação e santificação são presentes de Deus pelos méritos de Jesus Cristo. E obediência aos mandamentos é consequência dessa constante confiança nos méritos de Cristo. Nunca devo permitir o eu Aflorar. Nossa mensagem é o um Evangelho Eterno, salvos pelo sangue do Cordeiro. Nosso caráter será moldado à semelhança divina da lei de Deus, mas nunca sem Ele. Eu gosto que a Sra. White diz, eu devo atuar na minha esfera e Ele atuará na sua esfera. Agora, eu não posso confundir esses dois. Eu não posso confundir os dois. Para que não aconteça que eu exalte a mim mesmo e me torne um alter Cristos, um outro Cristo sobre essa Terra, eu sempre serei menos. E importa que ele cresça. A mensagem de Laodiceia se aplica a todos que professam guardar a lei de Deus, mas não a praticam. Sabe, as pessoas dizem: você não pode guardar a lei de Deus. E é verdade, eu não vou conseguir em minhas próprias forças. Mas eu posso guardá-la na minha esfera. Assim como Deus a imputa em sua justiça, assim como Deus a guarda. E quanto menor eu me torno, e quanto maior ele se torna, tanto maior a justiça imputada afeta as minhas obras. Se não for, ouviremos as terríveis palavras: Não te conheço. A irmã Walsh diz, porventura não enviou o Senhor Jesus mensagem após mensagem de repreensão, de advertência, de súplica a esses satisfeitos consigo mesmos? Não têm sido desprezados e rejeitados seus conselhos? Nós precisamos cair sobre nossos joelhos e perguntar ao Senhor, Senhor, de que forma a mensagem, a Laodiceia se aplica a mim hoje? E como posso eu encontrar a solução? Colírio. Para que possa ver com os olhos da fé, o que Cristo está fazendo por trás dos bastidores. Cristo vê aquilo que o homem não vê, ele vê os pecados que, se não houver arrependimento, esgotarão a paciência de um Deus longânimo. Cristo não pode defender os nomes dos que estão satisfeitos com sua presunção? Essas não são palavras populares hoje em dia? Ninguém quer ouvir isso. Todo mundo vai para o céu se você escuta o que diz a nova teologia. Não é verdade? Mas a tipologia me diz que não houve uma multidão de pessoas tentando entrar na arca? Será que a tipologia não te ensina isso também? Não é certo? Ali houve uma tipologia também. E a realidade é sempre maior do que o tipo, portanto, eu espero que haja mais do que oito. Não pode intervir em favor de um povo que não sente necessidade de seu auxílio, que alega saber e possuir tudo. Isso é somos nós? E mesmo assim o diabo odeia essa igreja. Por quê? Porque guarda mandamentos e tem um testemunho. Hum. Os testemunhos nos ensinam e nós os ignoramos. Esta é a fé que sobrevive quando provada pelo fogo. É isto que o incita a declarar guerra. E nós conhecemos a doutrina. Os judeus guardavam os mandamentos e crucificaram a Cristo. As igrejas modernas exaltam a Cristo e crucificam a lei. Mas nós somos ricos, nós laudianos. Nós sabemos que a lei e a graça se beijaram na cruz. Nossa doutrina está correta e nós somos salvos pela doutrina. Não! Nós precisamos, como qualquer outra pessoa, aplicá-lo ao coração. Nossa justiça tem que superar a dos fariseus. Será que os fariseus conheciam a letra da doutrina sim ou não? Sim. Paulo disse, eu era um fariseu. Ele conhecia a doutrina. Ele sabia que sua doutrina estava certa? Ele sabia que se ele a lançasse no meio da multidão, os saduceus iriam cair em cima dos fariseus? Ele sabia disso. Jesus disse: "Porque se a vossa justiça não exceder a dos escribas e fariseus, de modo nenhum entrareis no reino dos céus." Então, ele eleva tudo. Eles costumavam dizer: Não matarás? Hum. Mas qualquer matar será réu de juízo? E eu, por exemplo, digo que qualquer que se encolherizar contra seu irmão. Oh! Obrigado pelas traduções do texto recebido. Eu sempre tenho que fazer esse parênteses provocativo. Eu sei que sou muito mal. Que diz. Sem motivo. Porque o texto recebido diz sem motivo. Qualquer que se incolarizar contra seu irmão sem causa será réu de juízo. Se esse texto não está correto, então eu temo que todos seremos perdidos. Se a nova tradução está correta, que desde de fora essa expressão sem motivo, então eu temo que estamos todos perdidos. Porque eu tenho ficado muito bravo com os meus irmãos. e até com bons motivos. Às vezes, quem sabe sem motivo. Graças a Deus existe algo chamado arrependimento. Qualquer que dissesse ao irmão Raca será réu do sinédrio. Hum. Tolo. É, esses bobinhos. Olha só no que eles creem. Ouvi que foi de teus antigos não cometerás adultério, mas eu vos digo porém. Que qualquer que atentar a uma mulher para cobiçar, já em seu coração cometeu adulterio com ela. Então o que, que ele está fazendo? Será que ele está abaixando a norma? Ou será que ele está elevando a norma? Ele está elevando a norma, não abaixando a norma. Eu não sei como é que pode usar esses textos para justificar a teologia moderna. Não combina. Se a tua mão direita te escanalizar, corta! Se eu não posso me conter e não consigo parar de assistir coisas ruins na TV, então, corte-a. Elimine-a. Corte. -a. Elimine -a. corte -a. Se eu não consigo resistir a seja o que for, então jogue isso fora. E peça a Deus para te ajudar. Caso contrário, teremos problemas. Ai de vós, escribas e fariseus, hipócritas. Porque vocês fazem todas essas coisas, dão dízimo da autelã e tal. E vocês fazem outras coisas. Mas vocês não têm misericórdia e a fé. Deveis, porém, fazer essas coisas e não omitir aquelas. Eu gosto dessa citação aqui. A vida cristã é uma contínua batalha, marcha contínua. Mas a maior batalha não está lá fora. Não é com associações mornas, com presidentes. A maior batalha está logo aqui. E demos graças a Deus por toda apostasia na igreja. Será que isso soa terrível? Eu já vou lhe mostrar um texto. Onde a senhora White diz, por que Deus permite apostasia na igreja? Nós precisamos dela. Precisamos dela. Ela continua. Precisamos cultivar a santidade da Bíblia, o pecado domina entre o povo de Deus. A positiva mensagem de repreensão aos Laodiceanos não é acatada. É verdade. Nós abaixamos a norma constantemente para alcançar as pessoas onde elas estão. Eleve as normas. Eu não estou dizendo se pareça com uma avó. Bem, as vós sempre são uma gracinha, não é? Mas você não tem que se vestir como na Idade Média para estar de bem com Deus. Não há salvação por chapéu ou salvação pelo comprimento da barra. Mas você não tem que expor tudo para estar no outro lado do extremo. Simplesmente seja normal. Pensa que não é necessário o testemunho do Espírito de Deus em reprovação ou que não se refere a eles. Eu gosto dessas citações. Diz a testemunha verdadeira de uma igreja fria, sem vida e sem Cristo. Muitas vezes eu tenho que confrontar palavras assim. Eu não quero me juntar à sua igreja porque ela é fria e sem vida. Você já viu essa? Sim, nós temos igrejas sem vida. Deus mostrou a Isaías como era a sua religião, e a sua religião era fria e sem vida. Formalismo. E admitir o sétimo dia são especialistas em sermões frios e sem vida. Então tentamos melhorar a situação e formamos igrejas de celebração para mostrar que podemos ser piores do que todo mundo. Não resolve o problema. O problema não é lá. O problema está aqui. Está dentro. Notai as palavras seguintes. Pois diz: Estou rico. E aí temos essa mesma citação da Bíblia. A mesma citação. Tem estado possuído de rebelião, ingratidão e esquecimento de Deus. E mesmo assim, eles têm tratado como um pai amoroso e perdoador trata um filho ingrato e corrompido. Nós precisaríamos escrever o que Deus faz por nós, sabiam? Nós esquecemos. Quando temos apertos, nós esquecemos o que Deus fez por nós no passado. E se eu conto a história do meu menino com síndrome de Down e da próxima vez dá uma coisa errada, eu tropeço sobre o meu próprio ego. Resistiram à sua graça, abusaram de seus privilégios, desprezaram suas oportunidades. Esses são os problemas que nós temos. Cristãos de coração dividido são piores do que infiéis, pois suas palavras enganosas e sua posição sem comprometimento poderá extraviar a muitos. E sabe, como Paulo, posso dizer? Gente, eu fiz tudo isso tão certinho. E provavelmente, como mais corretamente do que a maioria? Eu não como isso, isso, aquilo. Nem mesmo se eu estou sozinho, mesmo numa ilha ou deserto, eu realmente sou fanaticamente estrito com isso. E mesmo assim, tenho tentado ser absolutamente liberal com todos os outros. E isso não me salva. Isso não me salva, é patético. É simplesmente um estilo de alimentação. Na verdade, eu poderia ser um hindu. E estar comendo exatamente da mesma forma. Não farei diferença alguma. O comer e beber não me salva. Mas imagine como seria se alguém me pegasse comendo exatamente o que eu estou pregando que eu não deveria fazer. Seria uma responsabilidade tremenda. Ou seja, quantas vezes eu escutei palavras dizendo: Ah, aquele lá, o fulano, ele é um mentiroso. Nós o vimos na pizzaria comendo uma pizza. Mas eles não se perguntaram. O que estava sobre a pizza. Ou se informaram? E mesmo com todas essas coisas, não me salvam. Não me salva nem um tio. Chega a ser patético ao imaginar que conseguiria um tijolinho lá no céu. Eu seria patético. Ele nem é um bom mundano, nem um bom cristão. Satanás usa para fazer a obra que ninguém mais pode fazer. Cristianismo de vida dupla é patético. Faça o que está correto, mas não pense por um segundo que você está de bem com Deus, porque você está fazendo o que é correto. Agora, eu gosto de ler sobre essa batalha que Lutero tinha, a batalha entre fé e obras. Lutero originalmente rejeitava o livro de Tiago. Vocês sabiam disso? Ele o rejeitava. Ele dizia que era uma epístola de palha. Era um livro patético. Paulo expõe obras sem fé, Tiago ataca a fé sem obras. São simplesmente dois lados de uma mesma moeda? A citação de Lutero somente aparece no original do prefácio ao Novo Testamento de 1522. Depois desse ano, o próprio Lutero removeu seu comentário. Ninguém se lembra mais disso, mas o cristianismo moderno gosta de citar o que Lutero disse sobre isso. Foi Lutero que retirou em suas edições. Esse é seu comentário. Foi isso que o biógrafo de Lutero disse. O biógrafo de Lutero escreveu, certa vez Lutero disse que daria o título de doutor a qualquer que conseguisse reconciliar Tiago e Paulo. Ou seja, é impossível. Então, Tiago tem que ir para o Beleléu. Mas ele não se aventurou a rejeitar Tiago do Cânon, e eventualmente conseguiu seu próprio título de doutor, efetuando esta reconciliação. É isso que ele escreveu. Fé é algo vivo e ativo, não pode ficar inoperante. Não somos salvos por obras, mas se não há obras, tem que ter alguma coisa errada com esta fé. Hum. Alguém alegou festa em obras justifica, festa em obras está morta. Assim, uma fé morta justifica. Lutero respondeu o seguinte O argumento é sofista e a refutação se resolve gramaticalmente. Na principal premissa, fé deve ser associada com a palavra justifica. E a parte da frase que diz sem fé justifica é colocada em uma perífrase predicada e tem que se referir à palavra justifica, não fé. A premissa menor, sem obras. Então eles dizem que esses homens eram bisonhos primitivos, não dizem? É tão sofisticado que eu nem consigo entender o que ele está falando. Na premissa menor, sem obras, está verdadeiramente na perífrase subjuntiva e se refere à fé. Agora, dizemos que justificação é efetiva sem obras, não que a fé é sem obras, pois a fé que carece de fruto não é uma fé eficaz, mas uma fé fingida. Sem obras, portanto, é ambíguo. Por esse motivo, o argumento não decide nada. Uma coisa é o fato que a fé justifica sem obras, outra questão é se fé existe sem obras ou não. Ele chegou lá, ele o entendeu, eventualmente. Os dois se complementam. Eu não sou salvo por minhas obras? Lutero escreve: sim, já que a fé somente é suficiente para a salvação, preciso de nada mais a não ser a fé exercitando o poder e domínio de sua própria liberdade. Eu somente preciso de fé. Eis o inestimável poder e liberdade dos cristãos. Em praticando essas obras, não devemos assumir que um homem seja justificado por elas perante Deus, porque a fé, que exclusivamente é justiça perante Deus, não pode suportar esta opinião errônea. Lutero vai direto ao ponto. Eu não posso colocar a fé. Deixe-me repetir. Eu não posso colocar as minhas obras de qualquer forma, como um exemplo. Do que é bom e justo, e. Justiça. Eu tenho que colocar a fé e a justiça de Cristo em primeiro lugar. Todo o resto são consequências. E quanto menos eu falar sobre elas, melhor. Boas obras não fazem um homem bom, Martin Lutero escreveu, mas um homem bom faz boas obras. Está resolvido. E deixe que outros te elogiem. Não fale bem de si mesmo. Imperfeita, mas ainda assim a igreja de Deus. Aqui está essa igreja patética. Mas agora eu quero que vocês realmente comecem a escutar. Aqui nós temos uma igreja patética. Todos nós somos miseráveis, pobres, cegos e nus. E mesmo assim, esta é a igreja de Deus. Onde encontraremos a pureza, bondade e santidade na qual estaremos seguros? Onde está o aprisco no qual lobos não entram? Diga-vos que o Senhor tem um corpo organizado através do qual há de atuar. Poderá haver dezenas de Judas em seu meio. Poderá haver o um impetuoso Pedro que, sob circunstâncias difíceis, negue a seu Senhor. Poderá haver pessoas que correspondam a João, a quem Jesus amou, e que têm um zelo que destrua vidas humanas. Ao quererem fazer descer fogo do céu, hum, para vingar um insulto a Cristo e a verdade, mas o grande Mestre procura dar lições contendo instruções para corrigir esses males existentes. Ele está fazendo o mesmo com a sua igreja hoje. Agora, eu gosto da história das sete igrejas. Em cada um dos casos, Deus diz: se você não se arrepender, eu vou remover o teu candeeiro e o darei a outros. Mas não assim com Laodiceia. O que, que ele diz a Laodiceia? Ele diz: compre. Compre de mim ouro refinado pelo fogo. E se você não fizer, o que vai acontecer contigo? Eu vou te vomitar. Não há o um remover desse candelabro e a entrega a outra pessoa, a outro grupo? Em Laodiceia há uma sacudidura. Há um vomitar. E isso é muito importante. Portanto, nós somos patéticos, mesmo como um corpo organizado. Efésios, e sujeitou todas as coisas a seus pés e sobre todas as coisas o constituiu como a cabeça da igreja, que é o seu corpo, a plenitude daquele que cumpre tudo em todos. Portanto, nesta igreja, nós temos todas as pessoas patéticas. E todos se acusam um ao outro. E todo mundo pensa que ele está certo e que os outros estão errados. Desde o princípio tem sido o plano de Deus que, através de sua igreja, seja refletida para o mundo a sua plenitude. Pela igreja será seu tempo manifesta, aos principados e potestades nos céus. Ele vai trabalhar por sua igreja. Nós somos o seu galardão. Cristo olha, seu povo, em sua pureza e perfeição, como a recompensa de todos os seus sofrimentos, humilhação, seu amor e o suplemento de sua glória. Cristo, o grande centro do qual irradia toda a glória. E eis a solução ao problema: temos que comprar. A igreja de Cristo, enfraquecida e defeituosa como pareça, é na terra o único objeto a que ele consagra em sentido especial o seu amor e atenção é o cenário de sua graça. Esta última igreja, cheia de sono, Monidão, cheia de cristãos sonolentos, mornos. É a sua igreja. A igreja sobre essa terra não é perfeita, a igreja militante não é igreja triunfante, e a terra não é o céu. A igreja se compõe de homens e mulheres errantes, imperfeitos, que precisarão de esforço paciente e penoso a fim de serem educados, adestrados, disciplinados, educados por preceito e exemplo. Está hum. vindo aí uma tempestade. E agora se aproximar, uma classe numerosa que tem professado a fé na mensagem do terceiro anjo, mas não tem sido santificada pela obediência à verdade, abandona sua posição, passando para as fileiras do adversário. O que, que vão fazer? Vão abandonar sua posição e cair fora. Mas eu tenho que cuidar, para eu não fazê-lo. Então, assim como eu disse a uma irmã hoje, a solução do problema é um potinho de cola. Super Bonder, e aplicá-lo ao meu traseiro, e se assentar na igreja, e, se necessário, me tornar uma pedra de tropeço. Jesus foi uma. Porventura, não tropeçaram sobre ele? Portanto, eu não vou sair, porque esta é a igreja de Deus. Haverá o vomitar. Não o sair de Laodiceia. Não há nenhum chamado para sair de Laodiceia. Saí dela, povo meu. Somente há um vomitar. Essa doutrina é muito importante. Porque és mono, nem quente, nem frio, eu te vomitarei. Está aí. Portanto, é melhor que a gente aprenda e acertar com Deus. E isso é somente pela justiça de Cristo. Porque todas as minhas obras e toda a minha justiça são nada mais que trapos mundos. Perguntei a significação da sacudidura que eu vira, e foi-me mostrado que era determinada pelo testemunho indireto contido no conselho da testemunha verdadeira, a igreja de Laodiceia. Isto produzirá efeito no coração daquele que o receber, e o levará a empunhar o estandarte e propagar a verdade direta. Alguns não suportarão esse testemunho direto. Levantar-se contra ele. Hum. Vi que o testemunho da testemunha verdadeira não teve a metade da atenção que deveria ter. Hum. Apreciado de modo leviano. Desatendido. Tem que operar arrependimento e todos que o recebem de verdade obedecer lhe e serão purificados. Eu gosto dessa citação da Review and Herald. Nenhum nome denominacional, nome de igreja. Tem qualquer virtude em nos recomendar a Deus. Somos salvos individualmente, como crentes em Jesus Cristo. Nós não somos salvos porque somos adventistas ou porque aceitamos a verdade. Portanto, todas as pessoas que não querem se juntar à verdade, que não querem se juntar à igreja, porque a igreja tem problemas, eles mesmos têm um problema. Eu digo às pessoas. A que igreja você quer se juntar? A igreja que faz o que é certo? Muito bem. O que a Bíblia diz sobre a última igreja? Diz que seria como. Diz que seria patética, certo? Será pobre, miserável, cega e nu. Está semi morta, dormindo. Você encontrou uma igreja como essa? Vá procurar uma dessas. Se você a encontrou, consiga super bonder e vá lá e sente nessa igreja. Será que você não pode fazer alguma diferença? Será que você não pode fazer alguma diferença? Se todo mundo fosse e se assentasse sobre a sua montanha e dissesse, eu estou aqui, eu sou um monge, e olhe para aquelas pessoas terríveis lá, aonde estaríamos? Aonde estaríamos? Se eu segurasse meu dízimo? Por a igreja ser tão patética? Quem será o primeiro a sair? O que ainda defende a verdade? Portanto, eu vou pagar o meu dízimo? Está aqui. Vai em frente. Faça com ele o que você quiser. É você que vai ter que dar conta a Deus sobre o que está fazendo com ele. Não eu. A instrução para mim é trazer o a casa do tesouro. Tocar a trombeta em Sião. Santificar o um jejum. Convocar uma assembleia solene. Congregar -o, o povo. Santificar a congregação. Ajuntar os anciãos. Congregar as crianças. Que saia o noivo da sua recâmara. Essa é a segunda vinda. Isso fala da segunda vinda. Choram sacerdotes, ministros do Senhor, entre ao pêndio e o altar e digam, povo ao povo, ao Senhor. Por que, que eles estão chorando aqui? Por todo o mal que é cometido. Aonde? Na igreja. Na igreja. Nós somos patéticos. E esta é a nossa condição. E vem e se junte a uma igreja patética. O Senhor respondendo disse ao seu povo, eis que você envia o trigo, e o mosto e o azeite, e deles sereis fartos e vos não mais entregarei para o opróbrio entre os gentios. Isso aí está vindo, isso aí é Joel, isso aí somos nós. Isso aí é o alto clamor, é a chuva seródia, Tá vindo aí. Nós vamos ver exatamente na tipologia, quando começarmos as palestras, como vai ser isso. Não tem mais os animais do campo, esqueça as nações gritando, porque os pastos do deserto reverdecerão. Ao Filho de si é um regozijai-vos e alegrai-vos do Senhor, porque ele vos tem dado na justa medida a chuva temporã para descer a chuva no primeiro mês, a chuva temporã e a serodia. Esta igreja vai receber a chuva seródia. Eu tenho toda uma palestra sobre ela. Por quanto tempo nós temos orado pela chuva seródia? <laughs> nós podemos orar toda a vida. Não vai acontecer. Até que haja uma sacudidora. E abundantemente, vos fartareis e louvareis o nome do Senhor vosso Deus. Esses dias estão vindo. Esses dias estão chegando. Portanto, aqui estão os pontos altos. Número 1: um, um chamado à unidade. Não à separação. Convoque uma assembleia solene. Não é isso que diz? Ajuntai-vos em arrependimento. Convoque esta assembleia. Portanto, não há nenhum chamado à separação. Um espírito de intercessão, não de condenação. E um futuro de triunfo, não de derrota. Essas são as coisas que sobrevirão à Igreja de Laodiceia. Elas virão. Virão. E eu estou convencido que nós já estamos no tempo da sacudidura. O negócio vai ficar. Preto. E eu vou ter que usar mais Superbond. É uma verdade que não deve ser esquecida que somos salvos como crentes individuais em Cristo, não como corpo de crentes. Isso é verdade. Mas se você não estiver dentro da arca, você vai se afogar. Nós vamos falar sobre isso também mais tarde. A graça de Cristo tem de moldar o ser todo, diz a senhora White, e seu triunfo não será completo antes que o universo celestial testemunhe. No comportamento dos filhos de Deus, habitual ternura de sentimentos, amor semelhante ao de Cristo, como é que Cristo tratou aqueles que o perseguiram? Uau! E se eu penso sobre isso, olhando para mim? Havia um tempo na minha vida quando eu odiava essas pessoas. Sabia disso? Eu realmente os odiava, com o que eu chamo de uma justa indignação. Até que eu tive que pedir a Deus: tira isso de mim, porque me vai destruir. E ele fez. Ele simplesmente tirou esse fardo e mudou. Eu não me sinto oprimido por isto mais. De forma alguma. Eu sinto dó deles. Mas tampouco isso vai me salvar. Porque eu poderia ter esses sentimentos de justiça. Olha aí, esses miseráveis, certo? Não, eu tenho que olhar para mim mesmo. É eu que tinha o problema. Deus teve que, e outra vez, esse François, esse homem gritou com ele, ficou bravo com ele, abusou dele, e esse pequeno homem, eu não sei qual era o problema dele. Num caso, um, um homem da igreja queria bater nele. E fui eu que recebi o soco. Eu pulei no meio deles, e ele me acertou, e eu saí voando. Se acertasse esse homenzinho, estaria morto com esse soco. Então, justificação por socos? Não. Então, eu perguntei para ele quando alguém tinha abusado: como é que você consegue aguentar isso aí? Eu teria. Ele disse, não, deixo. Ele está me ajudando a construir o meu caráter. E nós temos que aprender isso. A testemunha celestial terá que implantar em nós ternura de sentimentos. Habitual ternura de sentimentos. Isso é duro. Obras santas no cumprimento dos Filhos de Deus. Irmãos, o bom desejo do meu coração e a oração a Deus por Israel é para a sua salvação. Huh. Eles têm zelo, mas não com entendimento, porquanto não conhecendo a justiça de Deus e procurando estabelecer a sua própria justiça, não se sujeitaram à justiça de Deus. Esses versos, de repente, assumem forma, não é verdade? Eles têm outro significado. Porque Cristo é o fim da lei. Moisés escreve essas coisas, dizendo: o homem que fizer essas coisas viverá por elas. E você conhece isso aí? Mas a justiça que é pela fé diz assim, não digas em teu coração quem subirá ao céu ou quem descerá ao abismo. Isso é trazer a tornar dentre os mortos a Cristo. Mas que diz? A palavra está junto de ti, na tua boca e no teu coração. Esta é a palavra da fé que pregamos. A saber se com a tua boca confessares ao Senhor Jesus e em teu coração creres que o ressuscitou dentre os mortos, serás salvo, visto que com o coração se crê para a justiça e com a boca se faz confissão para a salvação. Cristocêntrico. Portanto, nosso diagnóstico: morno. Consequência: vomitado. Razão da monedão: dizes, sou rico. Tenho todo esse conhecimento. Deixa-me dizer por que a sua igreja está errada. Eu posso dizer: desgraçado, miserável, pobre, cego e nu. Se você lê Colossenses, esta epístola também é direcionada aos laodiceanos. porque diz assim. Diz aqui. E pelos que estão em Laodiceia. E por quantos não viram meu rosto? Para que os seus corações sejam consolados, e estejam unidos em amor. Me respondam, honestamente. Será que a nossa igreja está unida em amor? Ou será que temos uma igreja profundamente dividida, como nunca antes? Nós, de fato, temos uma igreja profundamente dividida. E aonde está a solução? Está aqui. Está no coração. É somente Cristo que pode reconciliar isso. Para que os seus corações sejam consolados e estejam unidos em amor. Enriquecidos na plenitude da inteligência. Para conhecimento do Pai de Cristo, em quem estão escondidos todos os tesouros da sabedoria e da ciência. E digo isto para que ninguém vos engane com palavras persuasivas. Será que temos palavras persuasivas hoje na igreja? Rapaz! Porque, ainda que eu esteja ausente quanto ao corpo, contudo em espírito estou convosco, regozijando me vendo vossa ordem. Então ele fala aqui sobre e sobre os laodiceanos, de que lhes dou testemunho de que tem grande zelo por vós, e pelos que estão em Laodicea, e te comenta, este é o testemunho dado sobre a igreja de Laodicea. Esta é a igreja, diz por profecia, que foi fielmente instruída, muito trabalho excelente foi atribuído à igreja de Laodicea. A eles foi dito, sede perfeitos como vosso Pai que está no céu é perfeito. Eu chamo isso de a dicotomia da fé. Sede perfeitos como vosso Pai que está no céu. E a perfeição é amor, tem aquela citação. E o que dizer sobre aquele verso que diz: aquele que diz que não tem pecado é mentiroso e não há verdade nele. Como que você reconcilia duas frases opostas, como essas, e torna as duas em verdade? Somente em Cristo. Não é assim? Em Cristo, eu me torno perfeito. Assim como o Pai que sai no céu é perfeito. Mas eu nunca direi que estou sem pecado. Então, continuamos com Colossenses. Tende cuidado para que ninguém nos faça presa sua por meio de filosofias. Será que nós temos isso em nossa igreja hoje? Sim. Vãs sutilezas, segundo a tradição dos homens, segundo os rudimentos do mundo. Nós não temos isso hoje. Nós não temos rudimentos do mundo na igreja hoje. Temos? Sim, nós temos todas essas coisas. E nós perdemos aquele em quem habita corporalmente toda a plenitude da divindade. Eu amo esse sermão de Jesus. Esta é a igreja das bem-aventuranças. Esse é o lugar onde Jesus pregou as bem-aventuranças. E é onde ele virou a doutrina dos fariseus de ponta cabeça onde ele pegou a sua riqueza e sua glória e seu alto engrandecimento e os tornou nulos, vazios. Em vez de dizer, bem-aventurados são os filhos de Abraão, porque deles é o reino dos céus. Ele diz, bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Virou de ponta cabeça. E essa palavra ali, Ptochos", que é a pobreza mais desprezada pela humanidade, nos mostra qual é a nossa condição espiritual. Se nós reconhecemos que estamos espiritualmente falidos, como aquele homem que estava morrendo sobre seu leito dizendo: Eu não tenho nada a oferecer. Eu disse: Perfeito. Vocês lembram? Perfeito, entregue o seu nada, a sua indignidade e troque-o por sua perfeição. Você descobriu onde você está. Você não tem nada a oferecer. Então você chora pelo seu pecado. Você sente dor pelo que você fez. Todos nós viemos de transfundos de pecado, quer tenhamos nascido nesta igreja ou não. Nós todos somos imundos, porque serão consolados, vêm os mansos, Desce aí de seu cavalo. Não diga eu sou rico. Isso tem fome sede por justiça, isso é fome absoluta. Então você será farto. Então você vai ser misericordioso, você não vai julgar os outros. Você vai ser limpo de coração. Tira a Deus esses pensamentos, essa mente carnal. Venha me os pacificadores. Venha me aqueles que amam a tua lei. Então você será perseguido. Esse é o teu salário. Vão rosnar os dentes contra você? Huh. E vão te injuriar e perseguir e mentindo, dizer todo o mal contra você. Por minha causa, diz Deus. Então, em vez de lamentar tudo isso, o que, é que nós deveríamos fazer? Alegrar-nos. É assim que a Bíblia diz: alegrai-vos quando eles serem toda forma de mal contra vós. Uau! Isso realmente é colocar o Evangelho de ponta cabeça. Então dirá o rei aos que estiverem à sua direita: Vinde, me disse meu pai, possui por herança o reino que você está preparado, porque tive fome, tive sede e tal. E eles vão responder perguntando: Mas quando que a gente viu assim? Então, quão naturalmente virão essas obras? Virão absolutamente de forma natural. Não vai ser uma questão de: Olha o que eu estou fazendo. Eu comecei um mutirão aqui. Alô, todo mundo, eu comecei um mutirão. Não mas também você não vai deixar de atender as suas necessidades. Mas é algo natural. Eu era estrangeiro e hospedaste-me. Mas quando tivemos com fome, quando tivemos de comer, quando com sede, temos bebê, etc. Então, ele responderá, em verdade, vos digo que quando fizestes a um dos meus pequenos irmãos, a mim o fizeste Meus irmãos? Meus irmãos, minhas irmãs, meus filhos? Uau! Sendo estrangeiro, não me recolhestes? Estando nu, e aqui está outra outro lado da moeda, portanto, as obras virão naturalmente. Portanto, há um remédio? Você pode comprar ouro? Babilônia não tinha remédio, ela não queria ser curada. Então, será que há esperança pela Odisseia? Sim, há um remédio. Há esperança para a Babilônia? Não, Saí dela, povo meu. Então, aonde que eu vou? Quem que eu vou procurar? Antes da chuva ser hoje? Eu vou procurar uma igreja patética, desgraçada, miserável, pobre, cega e nu. E vou unir-me a ela. Queremos curar a Babilônia, mas ela não pode sarar. Apesar das trevas espirituais e afastamento de Deus prevalecentes nas igrejas que constituem Babilônia, a grande massa dos verdadeiros seguidores de Cristo encontra-se ainda em sua comunhão. Mas diz, sair dela não na Odisseia para lá de Séia diz: Eu te vomitarei. Não podemos confundir esses dois. E a nossa igreja está começando a confundi-los. E é por isso que temos adventistas da reforma, que dizem: esta igreja se tornou Babilônia. E hoje em dia eles são mais espertos. Eles dizem: não, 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 não são Babilônia. Ela é irmã de Babilônia. Estão ficando muito espertos. E vão e se unem a eles. Eu conheci os adventistas da reforma na Alemanha. Que me disseram, por que você está pregando nessa igreja? Por que você não vem e prega para nós? E eu disse, não, não, vocês vêm, vocês vêm e assistem aqui. E eles disseram, não, mas aqui fede. Certo, mas na Arca de Noé também fedia. A solução é uma máscara. Compre uma, faça esse investimento. Pois é. Senhora White, digo novamente, o senhor não falou por nenhum mensageiro que chama a igreja que observa os mandamentos de Deus, Babilônia. É verdade que era joio com o trigo, mas Cristo disse que enviaria seus anjos para juntar primeiro o joio e atá-lo em molhos para ser queimado, mas recolher o trigo no celeiro. O vômito está vindo! Não abandone esta igreja! Ela continua. O estudante da palavra encontra-se curvado para uma fonte de água viva. Ali embaixo, depois do negrito, a mensagem na Odisséia é tem suado. Peguem esta mensagem em todas as suas fases e sonha ao povo sempre quando a providência abrir o caminho. E não diga, são eles. Diga, sou eu. Aconselho-te que de mim compres ouro. Eu repreendo e castigo todos quantos amo. Se, pois, zeloso e arrepende-te. É a nossa mensagem nossa mensagem. E agora eu vou te chocar. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz, para quem que ele está falando? A última igreja. Entrarei em sua casa e com ele se e ele comigo. Ao que vencer, considerei que ele assente comigo no meu trono. Assim como eu venci, me assentei com o meu Pai no seu trono. Portanto, Jesus está à porta. E a Sra. escreve que a porta do coração precisa ser aberta para o Espírito Santo, pois ele é o santificador e a verdade é um instrumento. Precisa haver uma aceitação da verdade tal qual é em Jesus. Esta é a única genuína santificação. A tua palavra é verdade. Ó, oh, de a oração de Cristo em favor da unidade. Guarda em teu nome aqueles que me deste, para que seja um assim como nós. Isso nos pode enlouquecer, considerando as facções na igreja. Isso pode nos enlouquecer, e temos que ser francos nessa série. A oração de Cristo não é apenas para aqueles que agora são seus discípulos, mas por todos os que hão de crer em Cristo através das palavras de seus discípulos até o fim do mundo. Agora, quando nós fomos lá em Laodiceia Literal, a mulher lá era uma muçulmana. Nós fomos lá e batemos a sua porta. E nós queríamos simular o que Jesus fez. E nós fomos lá, ela abriu a porta, e foram essas pessoas aqui que saíram. E nós dissemos: nós somos de outro país e nós gostaríamos de ver o que vocês fazem, como é que vocês vivem. E eles foram tão simpáticos. Elas abriram a porta. E esta moça mais tarde se tornou uma Adventista sétimo dia. E ela traduziu o desejado de todas as nações ao Persa para que as pessoas o pudessem ler. Não é incrível isso? Bem, deixa para lá. Aonde está Jesus? E esta é a minha pergunta agora. Eu disse que eu iria chocar vocês. Se ele está batendo, quer dizer que ele está dentro ou fora? Portanto, Jesus está do lado de fora. Esta igreja inteira precisa da justiça de Cristo. Ele está do lado de fora. Deus não se impressiona tanto com o que fazemos, mas com o porquê o fazemos. Muitos atos que passam por boas obras, mesmo atos de beneficência, se analisados rigorosamente, terão de ser considerados como induzidos por motivos errados. Muitos há que recebem aplausos por virtudes que não possuem. O esquadrinhador dos corações inspeciona os motivos. E muitas vezes os próprios atos que são vivamente aplaudidos pelos homens, são por ele registrados como provindo de motivos egoístas e vil hipocrisia. A nossa reforma de saúde, nossas boas obras, seja o que for que a gente fizer, pode ser hipocrisia. Precisamos ser cuidadosos. Portanto, meu apelo à igreja Dada a sua condição, olhemos para nós mesmos, cuidemos de nós mesmos. Vos digo: antes, se não vos arrependeres, todos de igual modo perecereis. Portanto, esquadrinhe seus próprios corações. Que esquadrinhemos nossos corações. Perguntemos a Deus, Senhor, estou de bem contigo? Por que, é que eu faço isso? Por que, é que eu acuso meus irmãos? Por que, é que eu estou dizendo, esse aqui é mau, esse ali é isso, aquilo? Sonda-me, ó Deus, e conhece meu coração. Prova-me, conhece meus pensamentos e vê se há em mim algum caminho mau e guia-me pelo caminho eterno. Porque a circuncisão somos nós que servimos a Deus no Espírito e nos gloriamos em Jesus Cristo e não confiamos na carne. Eu não posso ter nenhuma confiança em mim mesmo. Fé e amor, eis o ouro. Tenho que ter fé na Sua justiça e tenho que ter amor. O amor não é. Interesseiro? O amor é bondoso? O amor é gentil? O amor tudo suporta? Nós conhecemos tudo isso. Isso aí não é nada de novo. Mas precisamos aplicá-lo. Não basta ter um conhecimento intelectual. Eram cegos, mas não obstante, achavam que estavam bem. O Espírito de Deus não lhes iluminava a mente e não percebiam sua pecaminosidade. Não sentiam, portanto, necessidade de auxílio. Caráter tipo patchwork é inaceitável. A religião patchwork não tem o menor valor para Deus. Ele requer um coração íntegro, inteiro. Pergunte ao Senhor hoje, Senhor, se há algo em mim? Tem alguma coisa errada em mim? Alguns há que para sempre buscarem a pérola celestial, não renunciaram, porém, completamente aos seus maus hábitos. Será que há alguma coisa em mim que tem que ser renunciada? Me dê a força. Não tomaram a cruz de Cristo. Temos que passar para uma transformação total. Esta igreja não irá vencer se não passar por uma transformação total. Aqui está o julgamento, e a White o viu. Descrevamos para a igreja, volume 5. Ela viu que, baixo o título de Egoísmo, veio uma lista de pecados. Eu não posso ser salvo a não ser somente pela justiça de Cristo. Minhas ações são provavelmente motivadas, 99,9%, pelo egoísmo. Então, olhe para esse verso, Juízes 5, verso 23. Amaldiçoai, emeroz, diz o anjo do Senhor. Acremente amaldiçoai aos seus moradores, porquanto não vieram ao socorro do Senhor, ao socorro do Senhor contra os valorosos. Será que é uma guerra acontecendo, sim ou não? E quantas pessoas estão assentadas, deixando só 5, 10 ou 20 fazerem o trabalho? Vem ajude. Essa é uma grande batalha. Você é tão culpado quando você, apesar de crer, não faz nada, como aqueles que não creem a verdade. Nem tampouco tem que se dizer: passou a cega, fim do verão, e nós não estamos salvos. Poderia acontecer. Afastemos a atitude de olhar para os outros e olhemos por nós mesmos. Eu tirei essa foto em Laodiceia. Vocês veem que é uma foto antiga que eu a escaneei. E a colheita estava madura. Era uma cena tão fantástica para fotografar em Laodiceia. A colheita está madura. Eu penso que agora está mais madura do que nunca antes. Não dizeis vós que ainda há quatro meses até que venha a ceifa? Eis que eu vos digo, levantai os olhos e vede as terras que já estão brancas para a ceifa. Essa é a nossa última chance. Essa é a nossa última chance. E se não acertarmos as contas agora, haverá um vomitar, porque nós estamos indo para casa. Em breve. Muito em breve. Eu estou convencido que esta é a última geração. Eu creio de todo o coração. Eu não estou marcando data, mas os sinais estão todos aí. E o tempo de olhar por si mesmo está aqui agora. E quanto mais olharmos o nosso caráter e pedirmos a Deus para o retificar agora, tanto menos haverá problemas na igreja. Que o Senhor nos abençoe ao nós buscarmos aplicar a mensagem da Odisseia aos nossos próprios corações. Amém.